Olá pessoal, voltamos aqui com o Scam para mais um vídeo e dessa vez, galera, a gente vai fazer, vamos dar continuação, né, à nossa aventura. Nós conseguimos aqui, ó, essas carnes aqui, tá certo? E ficamos no vídeo anterior de fazermos assarmos essa carne, né, velho? Então vamos ver se a gente consegue aqui, deixa eu ver, lareira. Eu acho que eu preciso de um graveto pequeno, acho que dá pra fazer isso aqui, hein, velho. Aqui o que? Temos aqui a fogueira, né? Podemos fazer, pessoal, esse fogo para assarmos a nossa carne. Conseguimos matar um animal, não sei se vocês assistiram o vídeo passado, tem um zumbi para lá. Conseguimos matar o animal e ficamos de fazer nossa fogueira para cá, ó. Uma fogueira improvisada para ver se a gente consegue comer essa carne. Se não der, velho, eu acho que eu vou comer ela crua mesmo, não sei. Eu tô com a impressão que vai ficar complicado, hein? Tem uma estrada para lá. Eu vou ver se eu consigo me esgueirar para cá, né? Pra gente poder cortar umas árvores dessas aqui e tentar fazer já a fogueira. Vamos ver aqui se eu conseguir. Eu tô sem instrumento de corte. Procurar pedra aqui de novo, certo? Pra gente fazer algo, pra gente cortar e tentar fazer outro machado. Eu estou sem machado também. Não sei se dá. Vamos lá. Vamos tentar fazer logo já, né? Vou fazer isso aqui primeiro. Estamos com fome, sem energia. Não sei se vocês assistiram o vídeo passado. Nós ficamos sem energia o tempo todo, então é bom a gente se preparar aqui para não passar perrengue, né? Vamos cortar aqui. Talvez eu coma essa carne crua mesmo, só para dar um gás aí para o nosso personagem. Afinal de contas, estamos com fome, muita fome mesmo. Ele tá bastante cansado, eu acho, não sei. Eu estaria, né? Aqui eu preciso fazer mais cordas. Eu vou colocar isso aqui. Vamos fazer aqui, acho que conseguimos fazer, né? Acho que sim. A gente consegue fazer cordas aqui para poder a gente conseguir o nosso machado. E esse espeto aqui, galera, ó, talvez a gente consiga também, será? Por aí a gente pode assar nossa carne, será, galera? Vamos ver aqui, né? Vamos ver. Vamos ver se a gente consegue fazer. Não, agora não, né? Agora não, porque eu fiz a corda. Vamos soltar esse osso. Vamos largar isso aqui. E vamos pegar essa corda. Não sei se ela cabe sim. Isso. Porque nós precisamos fazer, né? Deixa eu ver. Vamos lá. Tá aqui, graveto longo. Será que eu consigo fazer graveto pequeno aqui? Sim. Ficamos assim, galera, vamos criar isso aqui já. Para comer essa carne, só que eu não vou comer crua, né? Talvez o personagem fique passando mal e eu estou procurando evitar, não é isso? Eu estou procurando evitar essa situação. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Graveto longo e faca de pedra. Vamos fazer. Vamos tentar fazer isso agora. Temos a nossa faca de pedra. Podemos achar o nosso graveto longo aqui, ó. Estamos aqui no intuito de sobreviver, pessoal. Existe toda uma questão, vamos criar logo essa parada aqui. Existe toda uma questão nesse jogo de você também poder participar de PVP, né, ir pra cima de zumbi. Porém aqui a intenção nossa é sobreviver a todo custo, entendeu? Fazer, né, o que tem que ser feito. Olha lá. Vou levar as mãos disso aqui, vamos colocar esse espeto no local aqui, ó. Vamos ficar numa sombra legal, né?
Tomara que não apareça nenhum zumbi. Quero colocar num lugar mais aberto. Que a gente possa ficar bem à vontade, fazer nossa fogueira e assar aqui, ó. Aqui tá legal. Aqui está legal. Aqui está bem legal, não tá não, galera? Vamos colocar ele aqui. Ó, isso. E agora vamos tentar fazer a nossa fogueira. Vamos tentar fazer a nossa fogueira. Vamos tentar fazer a nossa fogueira para poder colocar o nosso espeto, aliás, a nossa carne para assar, né? Cadê? Aqui. Aqui. São gravetos pequenos, 5 eu tenho também isso. Então vamos criar logo, né? Vamos criar. Vamos fazer isso aqui. Isso, desfizemos. Temos aqui o nosso isso. Ok. Então vamos criar isso aqui. Vamos criar aqui. Aqui. Isso. Muito bom. Aí o que é que precisamos aqui para encher? Encher de tiras? Encher. É uma lareira improvisada. Ah, tá. Eu percebi agora, galera. Precisamos de material, né? Precisamos enchê-la. Será que eu tenho aqui, cara? Será que eu tenho? Não sei. Eu tenho. Tenho trapos aqui. Né? Vamos encher aqui então. Será que conseguimos? Olha, tem que ser um desse ou... muito bem então. Então vamos fazer o seguinte, a gente vai pegar aqui mais... Vamos cortar... Nós estamos com o nosso material aqui já, então precisamos só de mais alguns itens para poder acender aquele fogo ali, né? Eu acho que esse vídeo aqui vai ficar assim, galera. Eu vou tentar aqui encher aquela nossa fogueira, acendê-la, aliás, né? Isso. Um graveto longo que eu vou pegar, né? Isso, um graveto longo. Pegamos. Muito bem. Muito bem. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Vamos fazer isso aqui de gravetos pequenos. Talvez também levar na mão até lá, não sei. Porque não temos espaço nas nossas... Vamos levar na mão, né? Vamos levar as mãos, isso. Vamos levar pra lá. Bom que ela fica azulzinha assim, dá pra você... Eu vou largar aqui, ó. Eu vou largar aqui nossos gravetos. Vou largar aqui, vamos desfazer isso para termos materiais, ok? Então, encher. Eu acho que agora dá para acender, hein, galera? Será? Vamos lá, deixa eu ver aqui. O que é que a gente usa aqui? Levar as mãos essa broca. E vamos ver se a gente consegue acender isso. Tô aprendendo ainda também, galera, com vocês. Acender fogo. Opa, legal, velho. Olha só nosso fogo. Que é isso? O que é que você quer aqui, meu amigo? Você tá me observando também, né? Ó, deixa-me quieto aqui, que eu vou comer a minha carne. Eu vou comer minha carne aqui, velho. Deixa aqui. Vamos levar, adicionar... O que é que eu faço aqui? Espeto. Eu vou soltar essa parada aqui da minha mão, né? Porque eu acho que ela tá ocupada. Pra gente ver se a gente consegue levar as mãos, isso, né? Vamos ver se a gente consegue colocar isso aqui. A carne, será? Não sei. Eu queria colocar ela aqui, velho. Nesse espeto, eu tenho que fazer espeto aqui, eu não sei. Eu vou colocar, eu vou tentar colocar essa carne aqui
perto, ó. Vou ver se ela assa, né? Acho que ela tá assando, hein, galera? Não sei. Vou pegar outro pedaço aqui. Vamos colocar ela aqui. Opa, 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 opa. Que é isso, mano? Você tá indo pra cima do fogo, velho. Não dá, né? Eu acho que tem outra forma, pessoal, de fazer isso. Eu não lembro, eu tô jogando esse jogo agora também. Mas deve ter outra forma aqui. Deixa eu ver se a gente consegue fazer o... Pois é. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa que dê pra... Opa, essa carne tá boa, hein? Eu vou pegar. Olha lá. Comeu, acho que vou colocar outra. Vocês viram, ela? Deu pra perceber que eu comi uma carne já assada? Olha só. Vamos levar essa outra aqui, então. Já colocar ela aqui, ó. Também pra... Vamos lá, essa nossa carne, né, velho? Depois a gente vê aí a questão do espeto, como é que faz melhor. Mas ó, já conseguimos aqui a nossa refeição, hein? Nós já estamos aqui bem abastecidos, conseguimos acender a nossa fogueira. Vou colocar essa coisa pra cá. Comer, vamos comer, mano, vamos comer. A carne não tá tão assada assim, mas já dá pra... Já tirou pelo menos algum... Pegar... Vamos pegar essa carne, vamos pegar essa carne. Será que elas estão boas? Ó, tá quase boa, hein? É um bife mal passado, sim, né? Vamos dar mais uma passadinha aqui, então. Já. Vamos queimar aqui as bactérias, né? Vamos ver direto aqui, ó. Aqui. E aqui. Vamos dar uma relaxada aqui na fogueira, galera. Não tem nenhum zumbi pra cá, né? Essa era a nossa intenção aqui nesse vídeo, assar a nossa carne, conseguir comer deixa eu ver aqui o nosso metabolismo. Acho que estamos conseguindo, hein? Acho que eu vou beber um pouco só de água depois. Confesso... Opa! Meu Deus, a carne tá sumindo, velho, não acredito. Queimei nossa carne, galera, será? Sim. Queimamos a carne, velho. Meu Deus. Que maravilha, hein? Vamos começar aqui então. Poxa, velho, não acredito. Mas beleza, nós temos um pedaço aqui ainda. Vamos tomar, beber um pouco dessa cerveja. Depois a gente caça mais, né, velho? Foi relativamente fácil caçar. Ainda temos um pedaço de carne aqui. E nosso vídeo vai ficando por aqui, galera. No próximo vídeo a gente vê se consegue fazer um abrigo. Talvez... Vamos fazer esse ossinho aqui, né? Pra gente ver se a gente costura alguma coisa. E a gente faz um abrigo por aqui, velho. Estamos conseguindo sobreviver. Queimamos a nossa carne, infelizmente, mas aí... É aquela questão, né? Marinheiro de primeira viagem. Então é isso, galera. Vamos finalizando por aqui. Próximo vídeo a gente faz um abrigo aqui perto. E depois a gente procura aí uma base, alguma coisa pra gente conseguir algumas armas, ok? Finalizando por aqui, valeu por assistir, tchau!